Essa aí é a tempestade que aconteceu aqui nos Estados Unidos, ó. De ontem pra hoje. Levou muito. Estamos na cidade aqui de Brockton. O pessoal limpando as ruas. Olha aí como é que é. Tá muito perigoso pra dirigir. Escorrega muito. A sombra que tá aí preta aí é o deputado da Câmara. Ficou na posição que tá dando sombra. Mas é isso aí. Pessoal limpando calçada aí. Tem que limpar, né? Mas não é fácil não. É muita neve. De ver é muito bonito, mas a gente que tá na situação é difícil. A gente tá na situação é muito difícil, que tem que limpar, né? Limpar carro, limpar calçada. Tem muita atenção para dirigir. Que é difícil, né? Por motivo da escorregar muito, o pessoal limpando. É isso aí. Pelo menos nós vamos passar o Natal debaixo da neve, né? Com muita neve no chão, né? Que às vezes tem alguns anos no, o Natal vai se aproximando do Natal, nem neva, neva depois. E alguns anos atrás é raridade passar o Natal. Que já não tinha muita neve no chão. Acho que esse ano a gente é privilegiado de ver essa situação novamente, né? Uma época que dá muito acidente devido à situação, né? Escorrega muito. Por mais que joga sal e areia, não é uma coisa assim muito confiável. Agora aqui já tá melhor. O pessoal andando a pé aí. É isso aí, gente. Essa é a famosa América. Hoje é dia do pessoal limpar carro. Que depois a temperatura cai, esse gelo que tá aí por cima do carro fica duro, fica muito difícil para limpar. Mas depois tem até acabar de limpar o meu também, bem limpinho. Para amanhã tá melhor, não tá aquele gelo por cima do carro. Olha o trator limpando a neve. Olha o que eles fazem. É isso aí.